casa. A barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou comprar um chicote pra me defender. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou comprar um chicote pra me defender. Ele vai dar uma chicotada na barata dela. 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 Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. Toda vez que eu chego em casa, a barata da vizinha tá na minha cama. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou comprar um pau pra me defender. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou comprar um pau pra me defender. Ele vai dar uma paulada na barata dela. Ele vai dar uma paulada. Vou comprar uma espora pra me defender. E você, meu camarada, o que é que vai fazer? Vou comprar uma espora pra me defender. Ele vai dar uma esporada na barata dela. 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 Vou comprar uma bomba pra me...